Pequeno resultado nazarênio. Pequeno resultado nazarênio, o que eu quero dizer, pessoal, que foi um pequeno resultado que deu aqui após 3, 4 dias que eu joguei uma torta aqui, vamos dizer, uma farinha de ossos, né? Misturado com alguma torta, com torta de algodão. Então, daí agora, depois de 3, 4 dias, eu tô vendo um leve. É um pequeno resultado, né, no desenvolvimento delas aqui, porque, né, matéria orgânica, vamos dizer aí, a torta de algodão, né, incorporada junto com a farinha de ossos, né, ela vai levar aí alguns dias para se decompor no substrato, né? Só que, porém, com 3, 4 dias eu já comecei a ver o resultado aqui, né? As folhas já começaram a ficar mais vistosas ainda, começaram a brotar mais. Algumas vai dar para a gente estar vendo direitinho, né? Mas antes de tudo, eu vou estar falando a data de hoje. A data de hoje, deixa eu voltar aqui, mostrar as outras partes aqui. Já que deu mais para estar vendo o resultado aqui diferente foi dessas aqui, essas mudinhas. Depois eu mostro para vocês. Então, a data de hoje é dia 7 de março de 2023, às 10h20, ok? Ó, essas plantinhas aqui vai estar disponível, quem tiver interesse. Vou dar um zoom aqui para vocês verem melhor. E aí são plantas de estacas. Veja aqui. Essa número 28. Essa número 28 é de flor dobrada. Veja aí, ela é uma estaca já plantada num vaso número 15. Número 15. Ela já foi feita algumas podas. Porém, estou trabalhando a copa dela com poda. Essas estacas aqui, então por isso que elas estão nesse vaso maior. Essas plantas aqui vai estar saindo no valor de 45, quem tiver interesse, tanto faz essa daqui dobrada, tanto faz essa daqui que está com polinizações, tanto faz essa outra aqui que é uma dobrada, e tanto faz essas outras aqui que eu não vi a floração delas ainda, ok? Essa número 29 aqui, número 29, ela tá polinizada com pólen de flores escuras, tá polinizada com pólen da flor da TS-222, que é o vermelho negro, e está polinizada com o pólen da LM-5, que é um roxo negro. Eu já vou mostrar para vocês aqui. Ó, esse aqui foi o primeiro que eu fiz. Não sei se vocês vão estar dando para ver aí, que o celular não tá focando, ó, tá vendo? Já tá vindo vagens. Essa daqui, ó, a florzinha caiu hoje. Não sei ainda se vai estar polinizada, se vai vir vagem ou não. Esse outro aqui já caiu há mais tempo. Veja aí, já tá começando já a ficar marronzinho. Então, essa daqui já está polinizada. Deixa eu virar direito aqui. Ele não está dando para vocês estarem vendo. Vou voltar aqui, tá vendo? Vou voltar o zoom para vocês verem melhor. Vendo? Essa daqui é a 29, a número 29. Veja aí o caudex top. Porém, floração singela. Mas, porém, possa ser que quem adquirir ela vai adquirir três vagens aqui, ok? Possa ser que eu consiga passar o pólen, mais pólen nessa daqui, mas não sei, pessoal, que nem eu falo. Como ela tá com flor, às vezes ela possa ser que ela expulse essas vagens aqui que tá vingando, ok? Não vou garantir que vai vingar todas, ok? Mas ela tá polinizada. Essa daqui vai dar saindo a 45, quem tiver interesse, essa estaca. Essa estaca aqui, número 28, também vai estar saindo a 45, flor dobrada, veja aí. Porém, as pétalas é diferenciada dessa planta aqui, dessa estaca, veja aí. Ela é mais pontuda, veja aí. Diferente dessa outra singela, veja a diferença. Porém, as cores é meio que parecida, ok? Mas, porém, essa é dobrada. Essa aqui, que é a 102, veja aí. Show também. Botões de flores dobrada, veja aí. Só que, porém, é uma flor meio que repicada, ó. Ela, por enquanto, ainda não consegui ver a floração dela. Mas pelo botão a gente vê que ela é uma floração repicada. Veja aí. Show. Essa também vai estar saindo a 45, quem tiver interesse. Essa outra aqui, número 20. Veja aí. Ainda não deu flores. Veja aí. Folhação nova. Folhas novas. Veja aí também. O caudex até top. Uma raiz até show de bola. 45 também. Vou ter essa número 1 aqui também. Veja aí. Show de bola. Bastante galhos. Não dá para ver nenhum botãozinho vindo ainda. Esse aí também é R$ 45, quem tiver interesse.
Veja aí, vaso 15. Essa outra aqui que tá com a raiz mais show. É número 25. Veja. Show. R$ 45 também. Show de bola. Agora aqui, vamos dar uma olhada aqui. Vou mudar de posição para ficar melhor. Vamos dar uma olhada aqui nesse enxerto, pessoal. Nesse caldex que eu mostrei para vocês há um tempo atrás. Que ele tava praticamente um maracujá murcho. Maracujá murcho. Veja aí como é que ele já está se desenvolvendo, ó. Ó, estrias novas aqui, que a gente consegue observar que a planta já está mandando bastante água aqui para cima, para o caldex, ó, veja aí. Porque elas soltam essas estrias de crescimento, pessoal, em várias etapas, ó. Vai chegar uma época que ela vai voltar. Quer dizer, na verdade, uns tempos atrás, ela estava engordando essa parte aqui, veja aí. Ela parou de engordar aqui, ela começou a engordar essa parte aqui, veja que essa aqui tá mais antiga, essa tá mais recente, veja aí. As estrias, veja aí. Aí agora ela parou de engordar essa parte aqui e veja onde ela começou a engordar, veja aqui. Mandar mais seiva para essa parte aqui, ó. Essa daqui já tá mais recente, ó. Veja, mais recente, ó. Vê que até o broto da minha Yellow Limão, veja aí como é que ele já tá bem desenvolvido. E já esse aqui, pessoal, já é um enxerto da TS-222, que é um vermelho negro. Então, na verdade, esse caldex aqui está enxertado de duas cores. O vermelho negro e o yellow limão, que é um tom esverdeado com amarelo, ok? Então, mas o foco aqui é para mostrar para vocês o caldex que estava igual um maracujá murcho há um tempo atrás, pessoal. Consegui recuperar ele, ó. Veja aí. Só com a técnica de, tipo, tirar a planta do substrato, deixar elas alguns dias para a gente estar observando as raízes, deixar fora do substrato para a gente observar as raízes, depois fazer uma limpezinha e tal, né? Se ela tiver com algumas pontas podres, alguma coisa assim, nesse sentido, ou se ela tiver com as pontinhas travadas sem brotação, a gente faz isso. Depois, logo em seguida, você vem com substrato novo. Tem gente que coloca na areia grossa, mas aqui eu já fiz um teste no meu substrato mesmo. Coloquei ela aqui depois de uns 5 dias e veja aí o resultado, ó. Depois que eu passei ela aqui, deixei uns 5 dias ela fora do substrato, depois replantei ela. Só que é tipo assim, pessoal, na hora que vocês vão replantar uma planta que ela não tem raiz suficiente, o recomendado é recomendar, eu recomendo a vocês, tipo assim, se for areia, você umedeça a areia. Se for substrato, também umedeça o substrato. Aí planta ali. No primeiro dia que você plantou, né, por isso que tem que estar umedecida a areia ou o substrato. Plantou, você não molha. Deixa ali 1, 2 dias, vamos supor aí 1, 2 dias, sem molhar. Aí depois, no terceiro dia, você vem e só dá uma leve umedecida. Não encharca, porque a planta não tem raiz. Se a planta não tem raiz, então não tem o que você ficar molhando demais. Então só dá uma umedecidinha no substrato, se você viu, ou na areia. Se você tá vendo que tá secando rápido, né, por você não ter molhado muito, então dá uma leve umedecida. Vai indo. Terceiro dia. Quarto dia também, uma leve umedecida. Quinto dia, você vai observando. Se a planta já começou a reagir, aí você aumenta a água. Se não, você vai só umedecendo, ok? E a partir da hora que você vê que a planta começou a reagir, é porque ela já está emitindo raízes novas. Aí você pode aumentar a água. Então, esse aqui é um dos exemplos. Veja aí, que eu falei para vocês. E tá sempre olhando meus vídeos aí, que eu vou estar sempre colocando aqui o desenvolvimento desse caldex maracujá murcho, né? Veja aí, essa aqui é a marca registrada que eu falei para vocês, ó. Ela deu uma podridão no passado, mas cicatrizou, né? Aqui não tem nenhum problema mais. Então aqui tá o resultado, né, de alguns dias. Algum dia eu vou mostrar para vocês, que não tinha falado que eu ia mostrar o desenvolvimento dos enxertos, ó. Veja aí, naquele dia que eu mostrei, esses enxertos não tava com folhas, né? O primeiro que eu mostrei, né? Então agora já tá com mais folhas. Aí daqui a um dia eu mostro de novo, vou mostrando para vocês ver a evolução dele, dos enxertos e do caldex. Então, foi que nem eu falei para vocês, ó. Essa parte aqui foi a parte onde ela tava antes de eu tirar ela do outro substrato, né? E deixar ela 5 dias fora do substrato para observar as raízes. Então, ela tava com essas estrias aqui de crescimento. Aí, depois que eu plantei ela aqui, aí depois de alguns dias que ela começou a emitir raiz nova, ela começou a engordar aqui, ó. Veja aí. Engordar aqui. Aí agora ela passou a engordar essa parte de cima aqui, mandar mais seiva para cima. Dá um zoom aqui para ver se a gente vê melhor mais perto, né? Não, não dá. Muito perto.
Ah, deu para ver aqui, tá vendo, ó? Ó, veja aí as estrias de crescimento de agora. Veja. E de alguns dias atrás, ó. E de alguns meses, praticamente alguns meses para trás, ó, veja aí. Então essa parte aqui, né, ela já parou. Então, a tendência dela não é engordar tanto aqui, mas daqui um dia ela volta a engordar aqui, pessoal, porque primeiro ela tá mandando a seiva para cima, porque praticamente ela tá mandando a seiva pro broto. Então ela já tá aproveitando e passando por aqui. Aí, então ela tá mandando a seiva para cima. Então logo logo ela vai parar lá em, de engrossar aqui em cima e vai voltar a engrossar aqui de novo, ok? Só que ela hidratou bem aqui. Show de bola. Agora vamos, o vídeo não ficar tão longo, mas eu creio que vai ficar. Vamos dar uma olhada aqui. Ó, essa planta aqui, pessoal, essa aqui são plantas de sementes, pessoal, tirada da Arábica. Ok, pessoal? São plantas da minha, quer dizer, são mudas, filhas da minha Arábica gigante. Eu sempre falo para vocês aí que eu fiz um cruzamento entre as flores escuras que eu tenho aqui, a TS, se eu não tiver enganado, foi da TS-222, e o da TS-222 eu tirei o pólen. E tirei também o pólen da LM5 e passei numa flor, duas flores, praticamente duas flores da Arábica que eu tenho aqui, gigante. Né? Depois de um tempo, que nem eu sempre falo, tirei a semente, plantei e agora tá aqui essas belezuras aqui de Arábicos híbridos. Híbridos ou híbridas, né? Que possa ser que vai estar saindo com flores diferentes, com cores diferentes, né? Flores dobradas. Né? Então aqui vai ter praticamente duas gerações aqui. De cruzamento, ó, aquelas lá são as menor, mais novinha, que eu creio que tá com entre 2 meses para 3 meses. Aquelas lá, foi as mais recentes que eu plantei. Essas aqui já são as mais velhas. Okay? Porém, foi que nem eu falei, aquelas eu fiz menos podas de folha, então ela sofreu menos, então elas conseguiram desenvolver mais. E já essas aqui eu já fiz mais podas de folhas, então por isso vocês estão vendo que elas têm praticamente, acho que 7 meses, se eu não tiver enganado. Só que, porém, ela está um pouquinho atrasada por causa da poda de folhas. Porque a partir da hora que você faz a poda de folhas, não deixa quase folhas, então elas não fazem a fotossíntese o suficiente para a planta se desenvolver. Okay? Porque ela precisa da folha, né, para fazer a fotossíntese para elas se alimentarem, né, para puxar água, puxar nutrientes. Ok? Veja aqui, ó. Essa belezura aqui saiu com essa folha diferente, pessoal. Estou observando essa folha dela para ver se essa folha. Vai ser uma planta de folhas diferente, ó. Veja aí. Essa folha que saiu bem, a folha toda amassada, ó. Veja aí. Essa outra aqui também saiu a pontinha, ó. Eu tô observando ela para ver se ela vai ficar inteira assim. Só que, porém, essa daqui não saiu, ó. Veja aí. Filhas da plantas arábicas. Então, aqui, pessoal, eu vou mostrar para vocês aqui um pouco do resultado da brotação que elas estão tendo, estão saindo aqui depois que eu joguei esse. Essa farinha de ossos com torta de mamona, veja. Hoje eu vim aqui com a máquina costal, com o bico aqui, ó, e dei uma mexida no na farinha de ossos que tava aqui, que tá aqui embaixo, junto com a torta de algodão, veja aí. Eu gosto de estar fazendo isso aqui para estar sempre mexendo, porque geralmente a farinha de ossos ou o bokashi que a gente joga no local, no substrato, ele a tendência dele é ficar colado aqui e grudar e formar uma crosta aqui e não deixar água passar para o fundo do passar para baixo. Então sempre eu gosto de estar fazendo isso aqui, ó, passando com o bico aqui da máquina costal com água e dando uma mexida aqui para ele dar uma incorporada no substrato e ficar show de bola para não colar a parte aqui de cima do substrato e não deixar a água passar para baixo. Veja aí, aqui eu vou mostrar para vocês, ó, as folhas bem desenvolvidas. Veja aí, as folhas bem desenvolvidas dessas arábicas, show. Mas antes, pessoal, eu acho que eu vou mostrar, como eu tenho muitas plantinhas aqui para mostrar para vocês, ó, muitas plantas dessas, muitas mudas de arábico aqui. Então eu vou mostrar meio que rapidão, deste jeito aqui, para vocês estarem vendo, ó, pra vocês terem uma noção delas. Veja como é que elas estão ficando perfeitas. E também aqui, pessoal, elas estavam com mais vasinhos, né? Uns tempos atrás essas arábicas estavam com mais vasos nessas bandejas aqui. Aí eu dividi, né? Deixei seis em cada bandeja, essa aqui, para ela ter mais ventilação, para as folhas crescerem mais à vontade e os caudex também pegar mais ventilação, mais sol, mais luz solar, né? Tem tudo isso também, porque a gente não adianta a gente deixar nossas plantas emboladas demais, pessoal. Planta precisa de espaço, precisa de bastante ventilações.
Então, a partir do dia que eu fiz isso aqui, elas estavam, se eu não tiver enganado, elas estavam com 12 vasinhos em cada bandeja dessa. Aí eu deixei só 6 agora. Veja o desenvolvimento delas. Juntando com a adubação que eu estou fazendo, só que ainda é teste, ainda 4 dias praticamente é pouco tempo para a gente estar vendo o resultado 100%, né? Mas eu já consegui ver que elas evoluíram até bem. Né? Começou a dar uma engordada nos caldex e tudo mais. Então, aí, como eu estava falando, o espaçamento delas. Então, essas aqui já estão no vaso número 11. E essas aqui ainda estão no vasinho número, se eu não estiver enganado, número 8. Veja ali, elas também estavam com mais mudinhas ali dentro, ó. Agora elas estão com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. Então elas estavam com 15 vasinhos ali. Aí eu tirei a fileira do meio e deixei só essa quantidade de vasinho aqui. 10 vasinhos em cada bandeja daquela. Aí os vasinhos que eu tirei dessas duas bandejas, eu montei outra bandeja. Veja ali. E vejo o desenvolvimento delas. Já estão os caldex cada vez mais gordinhos e as folhas mais vistosas. Porque tem mais espaço de ventilação, mais. Como é que faz? Fala. Mais luz solar para elas. Então elas têm mais espaço para desenvolver as folhas, caldex, mais luz para pegar nos caldex também, nas folhas e mais espaço para ventilação. Ok? E depois eu volto mostrando para vocês. Aqui também, só essas aqui, pessoal, que eu não consegui ver muita diferença. Essas aqui não deu para ver tanta diferença aqui na adubação que com a torta de mamona, mas deu diferença. Mas não tá dando para mim decifrar aqui para mostrar para vocês, ó. Vou mostrar aqui para vocês, ó. Então, ó, tá vendo aqui desse palito para cá foi colocada a farinha de ossos com a torta de mamona. Veja aí. Agora do palito, veja ali, do palito para lá não foi colocado. Veja aqui, ó, daqui para lá não foi colocado. E daqui para cá foi colocado. Veja aí, mas não tá dando para ver nenhuma diferença, ó. Vou mostrar aqui para vocês, ó. Não tá dando para ver muita diferença, né? Não tá dando para ver muita diferença aqui nessa bandeja. E já aqui, pessoal, aqui já tá dando para ver uma diferença até grande. Ó. Vendo, ó, daqui para lá, para cá, vamos dizer, tá colocada essa farinha de osso. Veja. Ó, e daqui para cá não tá colocado. Veja a diferença das folhas aqui, ó. Ó. Vendo? Quase. Algumas tá com esticaram as folhas novinhas de cima, mas outras não. Ó, tá vendo aqui? É daqui você já consegue tá vendo, ó. Ó. Não esticou folhinha nova, as folhinhas continuam do mesmo tamanho. E veja essas aqui desse lado, ó. Ó, as folhas novas, ó. Você vê que elas já tá todas pontudinhas para cima, ó. Foi aonde que foi jogado a torta, a farinha de osso, de ossos. Veja aí a diferença. Aqui eu consegui ver a diferença. Veja, ó. Vendo? Tamanho também, elas ficaram mais alongadas. E porém essas aqui não estão alongadas, né? Veja aí, aqui deu para ver a diferença. Veja aí. Ó, vendo? Daqui para cá, daqui vindo para cá, foi jogada a torta, farinha de osso. E já daqui para lá não foi jogado. Veja. Tá dando para vocês verem? Vendo? Veja as folhas, ó. Onde foi jogado a torta, a farinha de ossos, as folhas tá mais tipo assim afinada, afinou um pouco. E veja daqui para lá, as folhas não estão tão finas, porém tá compacta. Ok, pessoal? O vídeo já tá chegando a 19, então eu preciso filmar essas outras aqui bem mais rápido. Ó, veja aí elas aqui, as mudinhas. Ó, com as folhas todas viçosas. Veja aí a ventilação que elas gostam, pessoal. Aqui tá certo que eu montei esse cenário aqui, né? Mas elas precisam de uma ventilação desse estilo, né? Veja aí as bichinhas todas gordinhas. Veja essa daqui bem barriguda, ó.
Já eu dei uma misturada aqui no na farinha de ossos. Agora vamos aguardar mais alguns dias para nós estar vendo mais o resultado, né? Já andei observando que elas estão bem barrigudas, veja, bem barrigudas. Em breve, pessoal, vou estar mostrando para vocês a floração dessas plantas, ok? Umas sementinhas que eu plantei ali para fazer um teste, joguei aqui no substrato para elas nascer aqui à vontade, e elas nasceram, estão show de bola. Veja aí, ó, as folhas, veja, bem show. Veja, ó, folhas novas, essas aqui praticamente brotou depois que eu joguei a farinha de ossos. Veja aí o desenvolvimento, ó. Essa daqui eu não sei se ela vai ser diferente, essa folha. Ela veio numa folha, folhagem parecendo a folha da medusa, mas essa aqui é um arábico, né? Vamos torcer para ela ser diferente. Veja. Ó. Algumas gordinhas, umas mais compridinhas. Veja. Essa aqui pegou um pouco de água, entortou as folhas. Veja essa daqui. Essa daqui eu tive que tirar a pontinha aqui que deu um probleminha, mas tá ficando show. Veja essa também. Top. Top, ó, o tamanho das folhas, pessoal. Todas graúdas. Ó, aqui já é o resultado. Veja aqui, pessoal. O resultado do inseticida que eu passei. Veja aí o resultado do inseticida que eu passei. Veja. Já matou um inseto aqui, ó. Eu passei um inseticida sistêmico, pessoal. O inseticida sistêmico, ele age na seiva da planta. Se o inseto vem e suga a folha, automaticamente ele já vai morrer. Ok, veja aí, show. Olha o tamanho das folhas, pessoal, bem graúda. Veja, show, top, ó, graúda, graudona, bem graúda. Essa outra aqui, bem enorme mesmo. Essa aqui já tá mais diferenciada, pessoal. Ela já aparentou um leve tom ali, ó. Vou mostrar para vocês ali. Ela aparentou aqui, ó, o celular não tá focando. Ela aparentou um leve tom de vermelho aqui, ó, nesse canal aqui da esse lugarzinho aqui da folha. Então, essa aqui eu já tô separando ela já para mim tá observando ela se ela vai vir a coloração de folha de flor diferente, ok? Então, beijo, beijos, abraço, abraços. Fique com Deus e até um próximo vídeo. Então, pessoal, você não fique pensando que essas plantas aqui ficam aqui nesse local, que não é, pessoal. Essas plantas aqui, eu coloquei elas aqui só foi para mim estar filmando para vocês aqui, ó. Elas ficam no outro local, com mais luz solar. Veja aí a qualidade dos caldecs, pessoal, dessas plantas, dessas arábicos. É impressionante a coloração e o formato deles. Veja ali as mais novinhas. É uns caldecs que tem um brilho, ele dá a impressão que ele é um caldex, a coloração é meio que parecido com uma, como eu posso estar dizendo, um grafite, né? Uma coloração meio que prata, veja aí, com brilho, né? Show! Veja aí. Todas arábico híbrida. Minha intenção, pessoal, é fazer, é tentar. É, como se diz, junto aí com Deus, né? Que Deus em primeiro lugar, que sem Deus a gente não consegue nada. Então, a minha intenção é criar, né? Vamos se dizer aí, fazer, conseguir fazer alguns cruzamentos aí para estar saindo plantas diferentes, tipo árabe, com de flores dobradas, flores escuras, e também fazer tipo caldex. Caldex para estar enxertando outras plantas em cima, as obesos. Então, beijo, beijos, abraço, abraços, fique com Deus e até um próximo vídeo.